Pique. Boa, irmão. Pique. Boa. Vocês poderiam ter cara do papo. Vocês deram a volta por noite. Eu matei os 4 aqui, mano. Eu falei, eu vou fazer igual os caras pegar os caras pelas costas. Acabou meus médicos também. Tem mais um. Pô, tô precisando de médico aqui, mano. Mano. Médico perto da casa do líder. Ô Bahia, eu avancei pra matar o cara que tava matando vocês, porra. Vocês avançaram os 4, deixaram o cara, mataram todo mundo. Agora já erguei todo mundo, não adianta muita coisa não. Meu! Tenho! Deixa aí, deixa aí, deixa aí. Vou deixar aí. Espero que tenha gravado, foi legal essa jogada, mano.